Caralho! Copa aí! Goianazzi, Zona Leste, São Paulo! Copa de 8! Grêmio e 8 de maio! Goianazzi! Zona Leste! São Paulo! Brasil! Bora! Ia parar de jogar, velho! Vai parar nunca! Mas! É nós falando! Deus sabe que todas as coisas! Cuba! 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 É um goleiro que eu trouxe para me dar uma experiência para os meus meninos. É um goleiro já que tem um cartel na várzea muito grande, super campeão. É um homem que veio para me dar estrutura dentro do campo e deu certo. Primeira parceria, nós já levamos um grande título. Trabalhar comigo, tá feito. Somos campeões. Cuba! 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 Cuba!